Olá, conheça algumas das recentes decisões do STJ. Em decisão monocrática, a presidente do STJ, ministra Maria Tereza de Assis Moura, manteve decisão que negou ao Flamengo indenização por suposta perda de receita com meia entrada nos jogos. Já a terceira turma autorizou a obtenção de dados de valores penhoráveis via ofício ao INSS ou Previjude, pois essa consulta é meio apto a proporcionar mais informações sobre os recebimentos. E a terceira turma também considerou válida a citação por edital ao concluir que a prévia expedição de ofício às concessionárias de serviços públicos para fins de localização do réu não é uma medida obrigatória. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!